Ai, guys, de volta pro game, galera que tá acompanhando aqui na stream, já teve as informações, nós estamos acompanhando aqui ESL One Cologne 2014 European Finals, a partida entre Incor e Kick Sports. Acabamos tivendo um problema com a internet, acabei reiniciando. Vamos começar por aqui mesmo, o VOD dessa partida. A equipe do Kick Sports, a equipe do Roma, do Fox, do Show, do Killdream e do Mutilis. Outra equipe Incor é Reflex, o Sart, o Nato, o Disturbed e o Kron. KHRN. O Pistol Round foi vencido pela equipe do Kick Sports, mas os outros quatro rounds consecutivos já foram vencidos pelo Incore, conseguem virar a partida. E esse último round em especial, o round número 7, o round número 4 da Incore, eles não deixaram que o Kick plantasse a C4. Então, impossibilita que faça um armado a equipe portuguesa da Kick Sports. Vai ter que vir pro Eco mesmo contra a equipe Incore. Duas zagueiras na banana aqui poderiam ter sido fatal para muitos jogadores que fazem por aqui, mas nada feito, estão mais recuados, os jogadores estão dominando o tapete. Tapete que é a região que eu mais indico vocês a dominarem em situações de eco, cara. Quando vocês estão em eco, meu, domina o tapete, tanto de CT quanto de TR. Porque a P250, a CZ, dentro do tapete faz um estrago muito grande. Vindo pro NiP aqui para cima do chart, o Roman cai uma smoke na cara dele, mas incentiva ele a sair do meio da smoke, pega o kill pra cima do chart. A Molotov agora para atrapalhar um pouco a situação, duas Molotovs e o Reflexo lá aqui do NiP consegue pegar dois kills. Agora só no show contra três jogadores, quatro jogadores, nada feito. Melhor pro Kron, KHRN, KHRN, venceu o round, garantiu o round número 5 no caso deles. Da equipe Incore. Bom, armado mais uma vez na partida. O chat agora tá de P. Mirando no show. O show dá um strafe perfeito pra cima dele. Acaba escapando do tiro. Já descobre que o chat tá de P. É ele que acabou morrendo no round passado. Olha, ganhei no pé do reflexo. 14 de HP. Eu peço porque te quero. Vai sair daqui. Enquanto isso, o Nato, muito bem postado, consegue pegar um kill. Onde é que pegou esse kill? Na banana. Pegou logo o C4. Vai pegar o segundo? Não. Melhor pro Killdream. Tá vindo pra cima do reflexo. Vai ter que entregar C4 de presente e volta pros TRs. Nato mandou bem. Tá difícil pra equipe dele no início do round, mas acabou caindo logo em seguida. Smokes. E flash para atrapalhar os TRs, incentivarem eles a saírem dessa região do meio, voltarem para B, onde tem dois jogadores. O bomb site B, cara, é um bomb site que dá para segurar sozinho, né? Praticamente sozinho. Ainda mais com uma smoke no pé. Eles estão jogando em duas pessoas aqui, então tá bem forçado esse bomb site. O reflexo tem uma smoke para soltar ainda, vai soltar a smoke dele para atrapalhar mais ainda a passagem dos TRs. E eles jogaram as smokes e foram embora para B1. Olha, tática do Kick. Vai vindo pra cima dele. Será que vai dar certo? Tem 19 segundos apenas. Boa Molotov de CTs, boas flashes. Melhor ainda foi as flashes. Agora só sobra 10 segundos. O Disturbed mandando muito bem. Consegue levar os últimos 3 jogadores do round. 4 kills pra ele. Garante aí o round pra equipe do Incore. 6-3 a partida. Incore mandando muito bem. Deixa eu ver se já tem resultado atualizado do primeiro mapa. Ou se estamos ainda sem resultado. Contra Incor, primeiro mapa, nada feito, nada feito. Daqui a pouco aparece pra gente aí. Vai avançando na banana Nato por aqui, vai encontrar com o Fox, agora vai ter chance de derrubar o jogador, não consegue derrubar. Vai ter que fazer a fuga agora e foge. Por enquanto, um pouquinho de dano causado em cada uma das duas equipes. Nada fatal. 5 contra 5. 10 segundos. 10 segundos. Round número 10. 1 minuto e 5 de round ainda. Vai preparando a smoke aqui. A equipe TR. A equipe do Kick. E agora tá indo no bomb site onde tá bem forçado. Tem 4 jogadores por aqui. Nas costas já tá o Nato bem colado. Vai cair as smokes agora. Uma no Xuxa. Duas no NiP. Vai rolar as flashes para entrar no meio. O chat não ficou cego. Consegue levar o primeiro. Vai tentar levar o segundo. Consegue fazer a fuga. E o reflexo já estava aqui para ajudar ele. O Nato avançando na banana pega dois kills. E acaba morrendo. Mas agora será só o Fox
Ele contra quatro jogadores, cercado, Molotov chovendo para cima dele por parte do Incor. O Incor que não quer dar chance pro Fox nesse round, tira a cara agora, todos os jogadores recuam. Praticamente vai incentivar que o Fox guarde essa arma, vai querer buscar alguma arma de CT, não conseguiu. 4 CT terminaram vivo esse round, 7-3 para eles. Incor muito bem na partida, 15k no disturb, já juntando um financeiro muito elevado, capitalizando, round atrás de round. E até agora, nada ainda do resultado do primeiro papo. Pouca pergunta aqui no Skype para ver se os caras respondem para mim. Bom, o Nato consegue fugir aqui. Fugir. Queria subir em cima da fonte, acabou caindo, não conseguiu subir na fonte, acabou matando alguns peixes nessa queda. E a equipe do Kit vai fazendo um round, outro round armado, tentando fazer parada. Bidado, tá 1-0 para Encore. Obrigado, cada cabra da peste, pelo toque. Então, Encore venceu o primeiro mapa para cima do Kick. Smoke CTs e vai avançar no meio da Smoke o Kick mesmo. Ele não quer saber de Smoke, não. Vai pegar o primeiro kill. O Nato acabou caindo, não conseguiu levar ninguém nesse round. Mas o Chat acertou um tiro no meio da Smoke. Reflex está ainda no 3D, tentando impedir o plant. Vai soltar o dedo, mas não acertou. O ponto certo. Quase que leva o Multi. Os Multis também devolve para ele agora bastante tiro. Pelas contas, o cara morrendo numa HE lá do Sturbridge. Sturbridge que aparece, leva o Kill Dream para acabar com os sonhos do Kick. E agora é só o show. É pego 8-3 já para a equipe do Incor. Então, se já fizeram o primeiro mapa, já estão muito bem encaminhados nesse segundo 8-3. E o LSC insano postou no Kick Sports. Tá perdendo por enquanto as apostas. Tenha fé no Kick Sports, galera de Portugal. O Fox joga muito bem. Se o Fox aparecer, pode trazer esse jogo de volta. O Fox que até agora tá com 8/8. Mas quem tem que aparecer também é o Mutilis. Agora que eu vi que tá com 0/9 o Mutilis. Aí é complicado, né, parceiro? Quando você tá com um jogador a menos, é difícil. Coitado, o Mutilis não conseguiu clicar até agora. Muda o nome da live, Bida. Boa. Bom toque aí pra mudar o nome da live. Vou mudar assim. Vou botar agora Incor contra Kick Sports, que é o jogo que tá passando no momento. Então o Incor, de acordo com as informações, tá com 1 e o Kick tá com 0. Certo? Botou o 0 só. Enfim. Vai entrando agora no bomb site. Molotov no pé do Nato. Teve que sair dessa caixa do bomb. Ecoou, mas isso é só um fake. Tá querendo entrar na B2. O Roman acabou caindo, não sabe nem de onde foi esse tiro. O Sturridge matou um, dois, três. E agora sobra só o Fox e o Killdream. Os dois sem a C4 na bombsite B. Eles conseguiram dobrar o bomb, mas parabéns. Sem a C4 não pode fazer nada por ali. Infelizmente não conseguiram. Não vão conseguir garantir esse round para a equipe do Kick. Vou tentar guardar essas armas. Provavelmente vão conseguir guardá-las. Mas a equipe do Incor muito bem, tá fazendo uma partidaça. Tô arrumando o nome do stream. Incor 1-0 Kick. Um momento. Bom, vai strafando aqui o Killdream, vai encontrar com o jogador da WP, deu bastante dano, mas tá vivo aí do Killdream. 50 de HP foi apenas que tomou ele. Disturbed
Mais um molotov na cara de Jodusky. Coitados, estão sofrendo com fogo. Jodusky tem jogado muito bem essas suas granadas, gastando nas horas certas. Aquelas flechas, aquelas molotovs estão sendo cruciais para acabar com a chance do Kick. Não, ter, não dá chance nenhuma, na verdade, para o Kick garantir essa partida. Quatro jogadores mais uma vez postados na A, bem postados na A, por sinal. Porque para cá mesmo que parece que a equipe do Kick quer trabalhar. Vai rolar agora um kill para cima do Chat. O Chat vai buscar o segundo. Marotou por ele o Show. Pode pegar o Show, pegar o Chat. O Chat errou o tiro. Vai vir o parceiro dele para ajudar o Reflexo. Mas o Reflexo não teve reflexo suficiente para ajudar. Quase que pinou demais. Quase que morreu. Não matou ninguém o Reflexo antes de morrer. Conseguiu levar um kill pelo menos para cima do jogador do Kick. Atrapalha um pouco e acaba morrendo agora o Killzinho. É pego pelo Disturbed, mais um kill para ele. Disturbed também muito bem na partida, 16/4, top fragger da equipe Incor, que menos morreu e o que mais matou, mas também foi o que menos deu assistência. Então ele tá sendo muito egoísta, ele tá compartilhando bastante frags. Olha quantas frags de assistência, cara, 7, 10, 12, 13 frags no total de assistência, bastante coisa. Parece que queria avançar no janelão, o jogador não recuou, só fez uma bang e saiu fora. 10 a 13, placar movimentando, muito bem postado por enquanto da equipe da Incor. Vai fugindo do Disturbed muito bem também do tapete. Tinha um jogador por aqui na boca, era o Mutiris, já fica mais para trás. Enquanto isso, vai entrando no NiP, jogadores. Boa flash do reflexo, pega dois kills, pode levar o terceiro agora para cima do Roma. Roma que não completa, não podia ter vindo para cima, não veio. E agora é pego por dois jogadores que estão aqui. O reflexo mais um, até o tempo de recarregar a arma. O reflexo, o reflexo, na verdade, reflexo. E o Encore garante 11º round, muito bem encaminhado para garantir essa partida contra a equipe do Kick Sports. Vai rolar agora também meio-dia. Tá rolando já então Copenhagen Wolves e Mousesports a qualquer momento. Valendo pela tabela Lower. Copenhagen Wolves e Mousesports. O vencedor de Encore Kick enfrenta o vencedor de Copenhagen Wolves e Mousesports. Por enquanto, Encore vai enfrentar os jogadores lá. Que continua tomando um sacode aqui no inferno. Acabou caindo Show. O Killzinho é o último jogador vivo. Avança para cima do Nato no meio do Smoke. O Nato leva vantagem. Consegue garantir mais um frag, consegue garantir mais um round e o Encore muito bem encaminhado para fechar essa partida. 12 a 3 já no momento. Bom, voltando à partida, desculpa galera, tô meio cansado, a gente não teve intervalo entre a última partida e essa. Tô tomando uma aguinha aqui. Então a gente vai acompanhar aqui o finalzinho do jogo, pelo jeito. O Encore tá tão bem na partida que eu acho difícil de ter uma recuperação do Kick. Mas veremos, esse pistol vai dizer muita coisa. O Mutilis já conseguiu matar um jogador. Será que consegue levar os outros? Vai vindo na calma aqui do Encore. Molotov e Smoke na mão do Reflex. O Chart com um kit, né? Smoke, Flash HE. Nato, Disturbed e o KRN só de colete. Então, na tática que vai fazer a equipe do Encore nesse round de pistol, vai precisar de duas Smokes só. Precisa ter um domínio da varanda pelo jeito. Vão dominando aqui com o Reflex. Nem entrar no tapete jogador do Encore. Boa, ganhei, perfeito. Ganhei no cabeça do Show. Ganhou 39 de dano nele. Tá o Killzinho por aqui e o Show, os dois aqui na frente avançados, podem ser pegos a qualquer momento. A C4 tá posicionada para entrar na B2, estão chamando atenção na B1, em dupla, tá dando certo, cara. Tem quatro jogadores já na bomba site B. Enquanto isso, tem um apenas, só tem um jogador lá que é o Fox,
E olha o que eu disse, Naruto. Naruto, vai pegar o primeiro, vai levar o segundo, vai ver que tá limpo, o foco já tava rushando B, e agora vai ver que é A. E A já tá dominada. A C4 vai ser plantada pelo Nato, dentro do bomb site. Plantou escondido ela. Consegue garantir o plant já a equipe do Incor. Se segurar por mais 35 segundos. O Kick tem defuse. Então tem que segurar por 30 segundos a equipe do Incor. Fox vai vindo, abrindo pixel a pixel, o Romano mirando a areia pra ele, deu a cara pro Fox, pegou um kill, vai pegar o segundo, bons kills do Fox, e agora só o KRN na areia, impossível de impedir esse plant, esse defuse, vem pra cima dele mais uma vez o Fox, 3 kills pra ele nesse round, pistol, por mais que tenha garantido que tenha entregue, né, o plant, o Fox, por ter saído muito cedo do bomb site, no final das contas, garante aí o after plant. 3 kills pra ele, mas adotou também no início do round o jogador CT. E 12-4 o resultado do momento. Problema no Mumble, né, que é o sistema de comunicação do Incor. A gente usa no Brasil muito o TeamSpeak, né, não é tão utilizado o Skype no CSGO. O pessoal do exterior também gosta bastante de TeamSpeak, e mais ainda acho que do Mumble. Acho que o jogo é o comunicação mais utilizada lá fora. Partida despausada, tudo pronto, live já na partida. Provavelmente um round, com certeza, um round eco aqui daqui do reflexo do chamado de Incor. Eles vão fazer todos sem colete. Só de CZs e P250 no reflexo. O Chart deve querer puxar uma WP, não vai pegar nenhuma arminha mais. Enquanto isso, o Kick já está se preparando para o próximo round. Já está todo mundo bem armado. Duas famas, duas M4A1. M4A1, não. Duas M4A1s e duas e uma M4A4 para esse round. Vai ser uma entrada na B1, pelo jeito aqui, por parte da equipe do Incor. Vai comendo para cima do Killdream. E pra cima de quem que tá ali junto com ele é o Showstick. Showstick marotado. Vai pegar o primeiro passando. Vai pegar mais jogadores. Consegue pegar dois jogadores. Ele morre os outros de costas pro Fox. Tava na base. Garante aí um round tranquilo. Kick Sports. Sem problema nenhum. Consegue guardar 5 armas. E a gente parte pro round armado. Esse segundo half. 12 a 5. O Kick precisa muito vencer esse round se pretende garantir a vida dele na competição. Show aqui, marotado. Vai pegar o primeiro, vai pegar o segundo. Não, melhor pro KRN. Entregaram o site B já pra equipe do Incor. KRN já entra muito bem no bomb. Já viu que não tem ninguém por aqui. Não tem ninguém marotado mesmo do Kick. Vai conseguir fazer o plant em Incor. Vai poder trabalhar no 4x3. Vantagem é muito grande, o KRN já conseguiu marotar, perdendo 3D, pega mais um kill. Só o Multiv, só o Roman. Os dois estão botam fregas, não conseguindo fazer boa atuação até agora nessa partida. O Multiv conseguiu pegar mais um kill, é o segundo kill apenas dele da partida. E só o Roman vivo agora, só quer guardar também essa sua coach pro round número 19. Sem chance, cara. O Carlos tá falando esse vídeo tá de ressaca, ô louco, cara. Começamos a transmitir hoje às 8 da manhã, tem 4 horas já que eu tô transmitindo. E eu não tô acostumado a acordar cedo não, cara. Acordei 7 horas pra transmitir esses jogos. Então realmente tô com sono mesmo. Bom, mais um round armado. Guardando as armas do Roma, eles conseguiram fazer mais um round armado na equipe do Kick. Não podem mais perder esse round. Precisam muito vencer, derrubar a Incor nesse terceiro round armado do Ralph. E o Bush tem que fazer um bom round. Vai se segurando dentro do meio da smoke, não consegue levar ninguém. Dá um pouco de dano no jogador, mas quem pegou o kill foi o Fox. E sai na frente da equipe do Kick Sports. A Incor tá bem confiante ainda, tá querendo buscar um kill agora o Nato pra cima do Munch. Se vacilar um pouco o Munch pode acabar caindo, bom strafe, escapa dos tiros do Nato.
A banana vai sendo avançada por parte dos CTs. Tá o Show e o Kill'jins por aqui. Tá esmocado na boca ainda. Enquanto isso, o Incor vai preparar uma entrada no bomb site A. Smocada Xuxa. Agarrei na Nilba para tirar os jogadores marotados. E agora pode fazer, tentar fazer uma passagem B1, hein? Exatamente onde está o Fox. Marcando exatamente aqui, vai avançar. Pegou o primeiro kill no meio da smoke, múltiplos. Aparece muito bem o Fox logo depois. Terceiro kill dele do round. E agora sobra só o último jogador, é o KHRN. KH. Chamado de KH. Pegou dois kills já. Vai tentar fazer mais estrago, parecendo um Muttless, mais Muttless. Mandou bem. Ele e o Fox cruzados no meio, depois cruzados no NIP. Conseguiram garantir o round para a equipe do Kick Sports, 3-6. Volta a fazer eco agora a equipe do Incor. Volta a ter um round, pode ter um round tranquilo, Kick. Poder relaxar um pouco, fazer 3-7, quem sabe. Eu acho que o KHRN se pronuncia carne, falou Luke TK. DK. Ah, ele pra mim agora é o KH. Enquanto trocação de kills aqui, melhor para enquanto pra equipe do Incor, que tá no round de eco, vai entrando bem. Round de eco, caramba, eles compraram esse round. Eu achando que ia fazer eco, eles forçaram os jogadores, tentando ganhar esse round de qualquer forma. Estão vindo pra cima do Kill'jins, vai vir as smokes agora por cima, as flashes, para tentar dominar esse bomb, mas o Kill'jins está em boa posição, está em boa situação para ganhar esse round, dois kills já, e agora sobra só o Nato contra três jogadores, vai vir avançando na banana, na árvore, vai pegar o Muttless. Muttless vacilou, hein? Vacilou, o Muttless acabou caindo. Sozinho agora o Kill'jins marcando esse bomb site. Nato já avisou para ele que tá por aqui, tá avançando nesse bomb, tá estreifando muito bem o Kill'jins, já pode esperar pelo parceiro. É o Roma. Nato faz barulho. Vai avançando pelo lado. O Kill'jins toma um pouco de dano. 58. O Nato vai avançar pelo outro. Vai poder finalizar ele. Aparece pro parceiro do Kill'jins. Quase morre o Nato. E agora sim, morto o Nato. Melhor para que o Kick Sports garante aí um round. O Incor tentou finalizar lá. Pegar de surpresa os jogadores do Kick. Foram surpreendidos o Fox e o Muttless no meio. Mas no final das contas deu tudo certo para a equipe deles. Conseguiram garantir bons. Boas trocas de frag. E o Incor tá 13-7. Agora sim, forçado a fazer um eco. Caga vem abrindo aqui o Xuxa. Pode dar de cara com o Muttless. Tá mirando por aqui. Quem pegou o primeiro kill foi o Roman, levou o Nato. O Muttless errou o primeiro tiro, bom strafe. E agora vindo pra cima dele. É o reflexo. Segura o dedo. E o Muttless não consegue levar o reflexo. Mas no final das contas só caiu o Muttless. Não tá fazendo a melhor das partidas. Mas agora começou a matar pelo menos de CT. 7/17 é o que mais morreu da equipe dele. Que menos matou. Compensação lá do outro lado. O Sturridge tava vendo muito bem, né, de CT. E não tá fazendo tão bom resultado agora de TR. O Incor tá perdendo round atrás de round, Kick vai crescendo na partida. CSGO é um jogo. CSGO não, CS em geral é um jogo muito de momento, né, cara? Se a equipe começa a ganhar vários rounds um atrás do outro, é difícil se frear. E aí você vai fazendo o Kick, perdeu apenas um round nos últimos seis. Vai criando confiança, cara. Com confiança os caras vão acertando os tiros. Confiança, eles vão entrando nos bomb sites e vão avançando na banana. Deixaram o Show mais uma vez marotado aqui na frente. Tem uma smoke para gastar aqui para segurar mais 20 segundos da banana avançada. Enquanto isso, vai o Chad, vai bangar para descer no tapete pra cima do Roma. Como matou primeiro, mas acabou caindo logo depois. Trocação de kills tá boa agora pro Incor, hein? Pegaram dois kills, vão vindo para cima do Fox. Fox vai tentando segurar o Leap, não consegue fazer mais nada por ali. No Xuxa, quem vai chegando rápido, no Xuxa era o Show, acabou caindo rapidamente, e o Kaga também levou o Fox. E agora, por último, que o Kill'jins, que tava lá na B1, chegou para ver seus parceiros todos mortos. Vai fazendo o 14º round o Incor, um round que começou muito bem pro Kick, mas nada feito.
E agora a gente vai ver. O Marcos está perguntando aqui pra gente se o NIP vai levar mais um pra competição agora em agosto. Cara, mais um não, Marcos, né? Porque o NIP não levou nenhum campeonato até agora. Pode se levar mais um vice-campeonato pra coleção, se for, né? Eles perderam os dois campeonatos grandes de CSGO, né? Os dois maiores campeonatos de CSGO que tiveram 250 mil dólares, eles perderam. Na grande final, Fnatic primeiro e segundo pro Virtus Pro. E o terceiro agora vai ser. Agora na Alemanha, eles esperam tentar voltar, né? Tentar voltar a pontuar. Enquanto isso, em core, vai mais um round armado. Dessa vez o Fox puxou uma AWP. Puxa a AWP, o Fox. E a AWP dele tá, é a AWP do Show. Pediu a AWP do Show emprestada. Coitado do Show, teve que dropar pra ele. Tá sem colete nesse round. Nada pro Fox no NIP. A Smoke era na visão dele. Todas as Smokes antes eram todas pro Xuxa. Dessa vez jogaram mais Smoke no NIP. Coitado do Fox. Perdeu a posição. Com essa Smoke do NIP, o Mutt se movimentou pra B2, pra B1. Olha só o que tá fazendo de Sturridge sozinho nessa banana. Entenderam que ia ser uma entrada B1 por parte da equipe do Incor, só que na verdade não é. E o Fox acabou de descobrir isso, que o cara tava por aqui. Agora vai fazer a entrada B2. Entrada NIP B2, o Fox tá em boa posição pra ganhar ela. Vai acertar o tiro em cima do Nato, não, errou o tiro. Nato quase consegue derrubar o Fox, mas no final das contas, melhor pro Fox. Roma marcando as costas do Fox, entrando pro Xuxa, jogadores TR, acabou caindo agora o Roma. Só o Fox segurando a B2, a bomba vai ser implantada. Dando a volta pro primeiro aqui, quem que dá é o Mutt, deu a volta, mas ficou chegando morto. O Fox já entrou no tapete para chegar, atacar pra uma região nova. Jogadores, dois pelo NIP, um pelo tapete. Cruzados aqui é o Killdreams e o Show, mas tem uma smoke na cara deles. Forçou o Killdreams a se movimentar. Vai entrar um de cada lado. NIP, Xuxa e tapete, mas não, eu acho uma boa opção na minha opinião. Vai morrer agora pro tapete o Chat, morre também o Xuxa e morre o NIP agora. Melhor pra equipe do Incor, garante 15º round, garante 7 match points contra a equipe do Kick Sports. Agora, o primeiro mapa foi vencido pela equipe do Incor mesmo. Acabei de ver o resultado, foi 16 a 12 pelo mapa. De 6 a 12 no primeiro mapa para a equipe do Incor. Esse segundo mapa vai sendo vencido pela equipe da Incor mais uma vez. Vai eliminando o Kick, vai tirando a chance do Kick de garantir uma vaga para o campeonato. Olha o Fox marcando avançado no tapete de CZ. Pode levar o Nato facilmente. Se o Fox errar o strafe, Nato morre. Exatamente o que aconteceu com o Fox. Quase derrubou o Fox ainda antes. 3 de HP sobreviveu o CT português. Já deixa a capa do seu parceiro, já que ele tá morto. E tá indo pra B1, hein? Fizeram a aposta pelo jeito certo. Aqui que esportes. Estão indo todo mundo em direção a B1. Abandonaram a B2, deixaram só. Agora o Fox tá voltando pra cá. O Fox e o Mutt por aqui. Enquanto isso, o Show, Roma e o Killdreams. Mas tem muita Eagle nessa B1. Acho perigoso isso. Porque uma smoke na cara do Roma vai tirar a visão dele e o Killdreams vai ter que acertar os tiros de Eagle de trás. O Fox acabou caindo agora. O Roma tenta acertar o tiro no smoke, não consegue. O Killdreams acertou o primeiro tiro, mas não foi HS. Vai tentar o segundo. Boa flash do Show. Cegou demais os oponentes. Pegou o primeiro. Nas costas já tá o Mutt, GK47, vão garantindo esse round forçado à equipe do Kick Sports. Sobreviveu só o Reflex, ele contra três jogadores, vai tentar pegar nas costas o Mutt, vai vindo pra cima dele, nada feito. Agora o Mutt vai querer tentar tirar pelo menos a arma do Reflex, não consegue e acaba saindo no prejuízo. O Mutt, o Reflex guardou a AK-47 pra esse round, vão conseguir comprar tranquilamente o Core. Já a equipe do Kick vai ter que forçar de novo mais uma vez. São jogadores, mas pelo menos por ter guardado essas armas, algumas armas, duas armas do round anterior. Não vai ser tão problemático esse round, apenas duas famas, o resto tá bem tranquilinho. O Fox tá marcando aqui o Sart no meio.
Nada feito. Fox tá corajoso, cara. Ele sabe que ele é importante pra equipe dele, sabe que precisam dele pra ganhar a partida. Deu uma oscilada na internet, mas já voltou normal. Precisam muito dele pra ganhar essa partida e vem procurando o jogo, o Fox. Dois na B1 marcando, um com o Smoke na mão. Cara, se vai sempre ficar com o Smoke na mão, segura o botão. Não precisa ficar... É mais rápido você jogar Smoke se você ficar segurando e soltando depois. Mas ele apertou e soltou, tranquilo. Smokeou essa região. E olha lá, o Munch está marotado em cima da janelinha. Conseguiu matar o primeiro, mas não conseguiu fazer a fuga. E agora deixa em apuros os jogadores da B2. O Fox vem avançando tudo do chat. Boa flash, deixou cego o chat. O Roman achou a cabecinha do cagar lá dentro da área do Xuxa. O Fox acabou caindo agora pro reflexo. Na areia, bem caiu o Roman. E virou 2x2. Os dois jogadores da B1 contra os dois jogadores da B2. Reflexo de Termit contra Show e Kill Dream. Vamos ver a movimentação dos Incore, um dentro do bomb, um dentro da areia. Posição padrão de Afterplant, que o Dreams e o Show não estão jogando juntos. Vai jogar um de cada vez. Vai aparecer um na mira primeiro do outro. Pareceu que o Dream primeiro já morreu. O Show já dropou a arma, já está meio desistindo desse round já o Show. O Fox já mandou GG no chat. Falta só o Disturbed vivo. Não acreditam mais no Show, que está sem defuse kit. Tem que buscar o defuse. E agora já é tarde demais para ganhar esse round. GG para a equipe do Incore, conseguiram passar de fase. Enfrentam um vencedor de Mouse Sports e Copenhagen Wolves na próxima partida.